Bom dia, queridos. Graça e paz em Cristo Jesus. Que alegria eu tenho em poder te receber aqui mais uma vez de Manhã de Paz, onde você já está acostumado a saber que todos os dias, às 6 horas da manhã, nós temos o hábito de entrarmos para estar liberando uma palavra para o seu coração. E como é bom nós estarmos unidos na mesma fé, meditando nessa palavra que transforma a nossa vida. Eu sei que você já fez seu devocional, já teve o seu momento de oração e agora veio para cá alimentar mais um pouquinho o seu espírito. Então, vamos fazer isso, vamos orar ao Senhor, vamos agradecer a Deus por esse dia. Pai, muito obrigado pelo ar que respiramos, pelo fôlego, pela vida, pelo teu amor, pela tua bondade. Muito obrigado por tudo, Senhor, porque o Senhor tem sido um Deus que é bom. Agora, Deus, fala com essa pessoa que parou para ver esse vídeo. Fala o coração dela de uma forma poderosa. Tira tudo aquilo que não é teu e que o Senhor venha continuar abençoando os inscritos, membros, colaboradores, patrocinadores desse canal e tantas pessoas que nos ajudam a divulgar a palavra. Fica conosco em nome de Jesus, amém. Glória a Deus, que bom te receber aqui mais uma vez, Manhã de Paz. E você que ama a palavra do Senhor, já chega dando like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder as notificações. E se o YouTube não te lembrar que está tendo vídeo novo todos os dias, não tem problema. Você pode voltar às 6 da manhã, meio-dia, 18 horas. Sempre tem uma palavra tremenda no teu coração. Beleza? A palavra que está no meu coração para esse dia está no livro de Efésios, capítulo 5. Vamos ler o verso 8 de Efésios 5, 8. Porque no outro tempo eres trevas, mas agora sois luz do Senhor. Andai como filhos da luz. Porque no outro tempo eram trevas. Ou a expressão que a minha Bíblia usa é ereis trevas, mas agora sois luz no Senhor. Andai como filhos da luz. Ok? Até aqui, eu acabei de ler Efésios capítulo 5, o versículo foi o de número 8, onde diz para nós que em outro tempo nós éramos trevas. Nós andávamos no caminho das trevas, mas hoje nós somos da luz, fomos alcançados pela luz. Andai como o filho da luz. Então, ele fala do passado, de onde Jesus nos tirou, depois confirma o que nós somos e testifica para que a gente ande nesse caminho. Essa palavra fala muito ao nosso coração. Por quê? Porque tem muita gente que veio do caminho das trevas. A maioria das pessoas, até ter um encontro com Deus, veio do caminho das trevas, veio do caminho do mundo, veio do caminho do pecado. E Deus te resgatou de lá e te trouxe para o caminho da luz. Quantas pessoas que, se não fosse Deus, estavam até hoje vivendo uma vida promíscua, corrupta, uma vida na iniquidade, uma vida presa em coisas que distanciavam ele de Deus. Se não fosse o encontro com Deus, não haveria uma mudança na sua vida. Então, vós eram trevas, andavam no meio das trevas, mas agora vós são luz. Então, isso também gera um despertamento para mim. Porque quem andava como trevas hoje não anda como trevas. Hoje o seu caminhar é como luz. Então não tem como você dizer que foi resgatado por Cristo continuando os mesmos hábitos das trevas. Não tem como dizer que você foi alcançado por Jesus continuando com os mesmos hábitos do mundo. Eu fui alcançado por Deus, mas eu não abandono o mundo. Eu fui alcançado por Deus, mas eu não abandono as trevas. Eu fui alcançado por Deus, mas eu não abandono certas práticas, certas atitudes, certos comportamentos que me distanciam de Deus. Sabe? Eu preciso refletir nisso. Preciso procurar compreender isso. Que se Deus me tirou do mundo, Deus não quer que eu volte para lá. Então, é estranho alguém que diz que foi resgatado do mundo e depois voltou para o mundo. Ah, Deus me resgatou da bebida, depois voltou a beber. Deus me resgatou da prostituição, depois voltou a se prostituir. Peraí, você foi tirado das trevas, foi levado para a luz.
Então, agora que você é luz, anda como luz. É o que Paulo está dizendo. Você precisa andar como luz. Você não pode viver mais como trevas. Você não pode caminhar mais como trevas. Você não pode carregar uma vida hoje de trevas. Você precisa fazer a diferença. Andar como luz, viver como luz, caminhar como luz. Você precisa fazer a diferença. Então, se você foi tirado do mundo, se você foi tirado das trevas, os seus passos e as suas atitudes precisam ser diferentes. Não pode ser igual. Não tem como ser igual à mesma coisa do mundo. Deus não te resgatou para você fazer as mesmas coisas que fazia antes. Tem que mudar os hábitos. É uma palavra que está difícil de ouvir hoje nessa geração, mas é a realidade bíblica. O Evangelho de Jesus, ele é transformação de vida. O Evangelho de Jesus não é um evangelho que me permite viver da mesma forma que eu estou nas trevas, mas é um evangelho que me faz caminhar como luz. É um evangelho que confronta os meus hábitos, o meu comportamento, as minhas decisões, as minhas atitudes. Você está pegando isso aqui ou não? O Evangelho de Jesus me confronta a passar por uma transformação. Então não faz sentido o que Paulo fala, porque no outro tempo era treva, mas agora é luz. Andai como filho da luz, porque o fruto do Espírito está em toda a bondade e a justiça e a verdade, aprovando que é agradável o Senhor, e não comuniqueis com obras infrutuosas das trevas, mas antes condenai. Olha que interessante, quando eu sou alcançado por Cristo e me torno luz, as minhas obras são frutíferas. Então, eu não tenho uma obra infrutífera. Eu não tenho uma obra de alguém que gera destruição. Eu não tenho uma obra de alguém que vive uma vida pecaminosa, corruptível. Nas minhas obras agora são obras de alguém que anda na luz. São obras de alguém que caminha com Deus. São obras de alguém que caminha na palavra. São obras de alguém que caminha com o Senhor. Eu não tenho mais a vida do mundo. Agora eu tenho frutos do que Cristo fez em mim. Então não tem como voltar para trás. Então não tem como voltar para o passado. Deus me tirou de lá. Deus me arrancou de lá para andar no caminho da luz e fazer a diferença por onde eu passar. Sabe? É possível sim você estar no meio de um grupo onde a maioria é trevas e você ser luz. Mas não faz sentido nenhum você sentar na mesa com pecadores e você pecar junto com os pecadores. Alguém pode estar pensando e falar: ah, mas Jesus sentou na mesa para comer com pecadores, Jesus sentou para pregar o evangelho, Jesus sentou para fazer a diferença. É para isso que Jesus te chamou, para fazer a diferença, e não para fazer a mesma coisa que eles estão fazendo. Cristo nos chamou para sermos luz. Pai, nós recebemos a sua palavra. Sua palavra nos enche, sua palavra nos confronta, sua palavra nos liberta, sua palavra nos enche de fé, de esperança e de amor. Agora, Deus, abençoa essa pessoa que parou para ver esse vídeo. Fala o coração dela de uma forma extraordinária. Que ela tenha um bom dia na tua presença. Abençoa a casa dela, a família dela, o seu lar. Em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus, que bom que você ficou comigo aqui até o final desse vídeo. Receba essa palavra, Deus falou com você. Concorda comigo que tem mais gente que precisa ouvir a voz de Deus. Então clica aqui embaixo nessa setinha torta que tem no YouTube. Manda para um amigo, para um colega, para um primo, para um parente, para que mais pessoas ouçam a voz de Deus. E se você quiser se tornar membro aqui do canal, aqui embaixo em azul tem um botão chamado Seja Membro. Clica nele e você vai se tornar um intercessor do meu ministério. Quando você se torna membro, você vai receber um conteúdo exclusivo desse canal. Aparece uns emojizinhos que mostra que você ajuda o canal. E acima de tudo, você se torna um intercessor. Nos ajuda a divulgar a palavra aqui na internet. Ah, pastor, eu não queria ser membro, mas eu queria de alguma forma deixar uma oferta na sua vida. Mãe de paz tem sido uma bênção, devocionais tem impactado a minha fé. E eu queria de alguma forma contribuir. Como é que eu faço? Aqui do lado tem o nosso QR Code. Aqui em cima tem o nosso número Pix. Qualquer uma dessas formas você pode estar acessando e fazendo aquilo que Deus tem colocado sobre o teu coração. Te aguardo aqui amanhã.
às 6 horas da manhã com Mãe de Paz, com a palavra poderosíssima para o teu coração, e fica com essa palavra na tua alma. O Senhor tirou você das trevas para que você seja luz. Então anda no caminho da luz, se comporta como luz, fala como luz, viva como luz, tenha atitude de luz. Não seja influenciado pelas trevas e não deixe o mundo te contaminar, mas faça a diferença onde você passar.